Eu quero ver amanhã as distribuições de limpeza. Já sei o que é, vai calhar o pior para a gente quatro. Não, não, vou ficar com o jardim. Ah, as suas calhas vão-te do jardim. Então, se eu fizer o jardim, eu passo para nada. Mas... Sim, vamos testar outra pessoa. Não, vamos testar outra pessoa a ficar com os vídeos. Não é sempre o Diogo. O Diogo acaba sempre a interceder. E depois fica os vídeos. O Diogo vem para o quarto agora. Claro, eu também acho. Mas como é a Helena mandar, não vai mandar o Diogo, a gente já sabe. Quem vai para o quarto é a Cristiana, Carla e Cláudio. Vais ver. Não vou, não. Eu também não vou para o quarto. Ora, eu estive lá semana passada, no quarto. Eu também. Pois foi. Também tem razão. Eu me aquilo lá me trabalhei agora. Isso, só para pôr calzinhos, donzinhos. Foda-se, mora brava. Mora brava. Bem, bom é que já não tem muita calma para fazer. Tens de fazer todas, não é mesmo? Vem-te para todas. Vem para tu. Ah, pois bem. Vem as camas todas na mesma. É. Pois. Porra. E ficar tudo feito. Tu tens a casa de vidro. O Diogo, fico... o Diogo é que já está se oferecendo para ir para a casa de vidro e Helena já dá. Então, mas eu... nós é que temos que fazer, que é por dia. Eu posso ficar com os vidros, mas ela pode fica ficar com a casa de vidro. Pá. Eu nunca fiquei com a casa de vidro, vê desatirar. Que interessa? Quando eu estive aí na primeira semana, só tive que limpar a casa de vidro. Fica com os vidros, Márcio. Os vidros são rápidos. Não, ele vai ficar com os vidros. Bom, eu já sei que vou ficar com os vidros, já sei. E eu dizer que quero a casa de vidro. Não é que me apetece muito. Na casa de banho. Não é que me apetece muito. Não, tu podes ficar com a sala, Cristiana. Outra vez? Então, casa de banho dá-te outra vez, trabalho, é que fiquei semana passada com a sala. Eu quero ver a cozinha. É. A cozinha também dá trabalho à brava. E há muita gente que se aproveita da louça e deixa lá a louça toda que é para o turno da cozinha limpar. Olha, eu fui lá agora, tinha lá um prato. Olha, depois de lavar tudo, tinha lá um fudiu prato. Fudiu o meco. Ah, olha o moco. O moco vai dar o banho, não podia lavá-lo. Não é vazador. Está bem, mas, então, mas já acabei de lavar a louça. Viesse com uma mancha, mas ele também estava em prova. A gente também...